A Semana de Ações Afirmativas, promovida pelo Colegiado de Pedagogia, foi um sucesso. O evento trouxe reflexões sobre questões raciais e as implicações na educação. Uma sala de aula no ar diverso, onde o saber não se mede em verso, mas em respeito e olhar atento à igualdade em cada momento. Onde não há espaço para preconceito, nem barreiras erguidas em nosso peito. Cada diferença é celebrada, cada vida amada e respeitada. Durante 4 dias, os estudantes do curso participaram de importantes discussões sobre a educação inclusiva e antirracista. Considero esse evento um evento de extrema importância, tendo em vista que é um curso de formação de professores e é necessário que as novas gerações de professores estejam instrumentalizados, estejam letrados nessas discussões que visam trazer a dignidade e a reparação histórica para grupos historicamente subalternizados, né? Não é necessário não ser só racista, é necessário ser antirracista. E num curso de pedagogia majoritariamente de pessoas, né, de alunas e alunos negros, nós precisamos falar sobre isso. Nós temos pessoas que têm lugar de fala, nós temos pessoas que estão dentro da sala de aula e que precisam levar esta educação transformadora. O ciclo de palestras contou com temas como letramento racial e educação, as consequências psicológicas do racismo e a discussão racial nos meios de comunicação. Ter uma linguagem antirracista nos meios de comunicação é você combater o racismo que ainda existe nos dias de hoje, né? Onde a maioria das pessoas negras, pretas desse país vivem à margem da sociedade por conta desse processo de escravidão. Quando a gente tem a oportunidade de falar sobre a educação sobre as relações raciais, né? Falar sobre uma outra perspectiva civilizatória com professores em formação, né? Futuros professores, né? Estudantes ainda, a gente está dando para eles uma possibilidade já de pensar sua prática pedagógica antes mesmo de assumir uma sala de aula. O negro do Pompa, quando sai da rua nova, ele traz a cinta uma cobra agora. A iniciativa foi elogiada pelos alunos, que ressaltaram a importância de construir um ambiente educacional que valorize a diversidade. Já está chegando também a questão da consciência negra e sempre é bom, negro, como eu, professora, é bom sempre estar reafirmando os espaços, não somente nas escolas, mas também na sociedade. O nosso papel e a importância que a gente deve representar. Foi um momento bastante importante até para a gente daqui do colegiado, não somente por ser uma temática que a gente trata todos os anos, mas poder, sim, reafirmar nosso espaço de professoras negras dentro da sociedade. Porque só na pluralidade do ser, encontramos o que é crescer. Uma escola que abraça e acolhe, enfim, é o caminho para um futuro sem fim. Eu vou navegar nas ondas do mar.